Olá, meu povo. Dona Zilda hoje está colhendo flores murchas. Do que é essa flor, mãe? A flor de ipê roxo. É linda a cor dela, né? Linda, linda. Mas essas uma já caiu, né? Eu já catei, guardei já. Esse cheiro de flor que tá, mãe, não é dela, né? Não, é da laranjeira, né? Tá um cheiro surreal. Ela não cheira muito e choveu, deu muito vento. Ela voou tudo já, quase, né? Mas esse cheiro da flor de laranjeira é muito bom, né? Muito, dá pra pegar lá de longe um pouco, né? Muito bonito. Tudo branquinho. E esse ano carregou, filha. Né? Mas é bastante laranja no Então, quintal. mas o senhor não perguntou pra mãe o que a mãe vai fazer com isso aqui? Que a senhora vai fazer com isso Ô, aí, filha, mãe? você não perguntou? Desculpa. Filho. Ah, meu Deus do Foquei céu. no cheiro. É que o cheiro tá tão forte É, aqui é. que ele chamou a Chama atenção. atenção. Ah, você tá acostumado com cidade, vem pra roça, fica sentindo esse perfume. Agora é época de flor, né? Tá. Pitanga em flor, a goiabara assada, jabuticaba, manga. Minha manga esse ano não tá porque a gente podou. Mas as árvores tudinho de dia, só alegria, filha, muita flor. Ah, tá. Saímos fora aqui da casinha. Hoje nós, né, vamos fazer um novo xarope de garrafa. E hoje nós, né, vamos explicar por que que a gente faz da casca e por que a gente faz da flor. Muito Né? bem. Né? Então por isso que tem uma explicação. Então vamos preparar para nós fazer nossa. Nosso xarope aqui de garrafa, né? Já tem aí no canal, né? A da garrafa, da xarope em garrafa da casca do ipê. Eu tenho aqui, né? E até o dia que eu dei, eu não falei para vocês. Por que da casca? A casca. Tanto faz a casca como a flor. Pode fazer que é o mesmo efeito para a mesma coisa, né? E a casca você tem ela o ano inteiro. E a flor não. Entendeu agora por quê? Muito A bem. flor você tem ela uma vez por ano e uma semana ela floresce e já cai e já some, né? Se dá uma ventania, então daí você não tem mais ela. E para que serve? Já tá aí no canal. É a casca ou a flor, ela é bom pro bronquite. Né? Cura os broncos, cura tudo. Que é o bronquite vem do pulmão, né? E que cura o pulmão, cura tudo, né? E essa receita, ela veio para nós lá da pé do baú, lá. Veio da família Dona Maria e o seu Antônio Porfírio, né? Um fala Porfírio, outro fala Paulino, Pedro Paulino, a Maria Paulina, né? Aliás, a Maria Paulina e o seu Antônio Paulino. Eles tiveram, não sei se é 11 ou 12 filhos, né? Desses três filhos eu já falei, tem três religiosos aí, né? Duas freiras e um padre da mesma família. E esse foi criado tudo aí com esse aqui, por isso que tá tudo aí forte, né? Dessa família, tudo, de adulto. Ah, só um faleceu e o dia que eu fui conversar com a dona Maria Filho, né? Ela tem 86 anos, lúcida. Lúcida é uma beleza, esperta e Belezinha. trabalha firme. Nossa, precisa ver que belezinha. Ela mora lá de baixo. Os pais já faleceram, né? Mas tem muitos filhos, e vizinho meu é filho, é filho desse casal. Ah, e uma coisa que a dona Zilda veio esquece de falar para vocês. Tudo isso que eu faço em garrafa, né? É, vocês podem fazer na panela, cozinhar, colocar lá, cozinhar, apurar, depois peneirar, adoçar com açúcar ou com mel, né? Depende do caso, tem caso que a criança vem não pode comer, ela tem alergia, né? Então vocês podem estar fazendo em forma de xarope, cozido lá na panela, fervido lá uma meia hora, apurar, né? E colocar em vidro, sempre em vidro, e esse tem que estar colocando na geladeira. Hoje a dona Zilda vai estar fazendo no nosso biotônico. Dona Zilda usa esse que é mais em conta. Esse é para criança a partir de 2 anos, que ele pede aqui, não pode dar, né, para criança menor de 2 anos. Então eu uso essa marca aqui para mim, porque ela é mais em conta, né? Ela é mais forte, mas ela é mais em conta do que o outro O tipo de. sabor dela é forte, O né, sabor mãe? dela é É, forte. outro é mais ameno, Um né? pouco mais ameno, mas o preço também é o dobro, É, né? mas aí pra pessoa que vai fazer pra Isso. usar mesmo, né? O que que a Cada senhora tá um, fazendo pra por isso que ensinar eu no tô canal, falando, é. né? É. Por isso que eu tô falando, cada um usa aí o da sua preferência, tá bom? Eu uso esse por ser mais em conta, tá? É, então vamos estar aqui fazendo. Então o que a gente vai estar usando hoje? Nosso biotônico. Hoje a gente não vai usar a casca. Quem é a casca é uma coisa também que você pode ter e guardar em casa, né? Secar ela, depois deixar em saco de. Saco de papel, né, Saco mãe? de papel. A Isso. flor é a mesma coisa, só que a flor ela tem uma durabilidade menor. A casca dura bastante tempo, a flor não. Mas que nem eu falei para vocês, a casca vocês têm o um ano inteiro e a flor não. Então vamos fazer o nosso
Nosso xarope em garrafa aqui, que é mais prático, né? Será que encontra essa casca em loja de... Fih, como a mãe nunca precisou, então eu não sei se encontra, né? Mas é que eu pergunta, acho que sim. Né? Eu acho que sim, porque como você encontra. Loja natural, né? Isso. Como você encontra em todas as coisas, né? Em casca, com certeza vai achar sim, né? Agora, se você puder achar, você vê que a IP é roxo mesmo, é melhor, né, Fih? Né? Ah, porque sim. A dona Zilda gosta de ver pra crer, pra ter certeza, né? Então tá, vamos tá pondo aqui a nossa. Eu preparei aqui mais ou menos 2 xícaras, né? 2 xícaras de. Depois eu já deixei ele enxugar aqui na peneira aqui, deixa em cima do fogão. Então a gente vai estar colocando aqui na nossa, né? 2 xícaras de flor. É, porque é quanto mais melhor, né? Assim, nesse caso aqui. Você toma um pouquinho só, porque você toma aí também as colheres de sopa. Hoje eu trouxe a minha faquinha para ajudar aqui. É, você fala assim, mas por que da casca? A flor é uma benção também. É uma benção igualzinho. Diz que a dona Maria Paulina, é Paulina mesmo, ela não perdia uma flor. Diz que caía, ela catava e guardava. Ela fala, tinha que esconder, porque a criançada queria beber até fora de hora o xarope, tão bom que é, né? Fora que fica lindo na garrafa, né? Ah, fica, né? Fazer decoração. Fica. Olha que bonito colocar tanto a flor como a casca também junto. Pode, né? Também. Fica não, bem isso, né? Isso. Tá lindo, né? Não decorativo, mas você tá sabendo que ali já tá ali os dois juntos. Pode colocar sim. A gente tá fazendo separado porque a gente já deu e tá falando o porquê, né? Mas quem quiser pode estar tá colocando também a casca junto. Oh. Uma semana já acaba. E a roxa ela é mais enjoada. Pra dado que a amarela tem de monte. Você olha pro passo, tá cheio pra beira. E pode fazer amarela estradas. Também? Não, pra esse caso é a roxa. Né? Né? Mas a roxa tem mais propriedade, né, filha? Eu não deixo ele secar muito, senão ele quebra muito. Quando põe, então você deixa só murchar na varanda ou em cima do fogão de lenha aí no calor, né? Ah, primeiro lava também, né? Lava também, sim, né? Sim. É, tem tudo isso. Porque a gente pega a maioria do chão, né? Tem que lavar também. Tá acabando aqui. Bom, isso vai ser com biotônico. Isso. Esse biotônico aqui, né? E pode fazer no vinho também? Pra criança não, né, Fih? Não, eu tô falando pra adulto, mãe. Pra adulto. Mas é difícil adulto ter bronquite. Eles falam que tem que curar enquanto é criança, né? Muito bem. Opa, eu troquei aqui. É cortiça. E esse deixa curtindo por quanto tempo? O ideal é a casca ou a flor também nesse caso. Deixa aí 10 dias. Deixa aí num cantinho escuro, né? Né? Dona Zilda sempre coloca a fita pra mostrar pra turma que não pode usar, né? Esse guarda na geladeira também, né? Não. Não precisa? Biotônico não precisa. Não precisa. Né? A cor já vai ficando mais roxada. Fica bonita, né? Então. Mas esse daqui, mãe, tem umas garrafas aqui atrás. Ah, tá. Deixa eu terminar de falar esse aqui primeiro. Deixa. Né? Esse aqui você vai deixar curtir aí também aí uns 10 dias, pelo menos, num lugarzinho escuro, né? Daí tá todo dia. Uma colher de sopa, 3 vezes ao dia pra criança. Pra criança grandinho, grande pode dar, mas pra criança menorzinha dá colher de sobremesa, né? Tá aqui a nossa, né? Mas deixa eu falar disso aqui. O que, que é esse aqui, gente? Mostra aí juntos, que bonito. É. Coloca juntinho. Essa aqui não saiu no canal ainda, né? Vai sair. Vai sair, né? Esse aqui é o gengibre, o mel e vinho seco, né? Então, aquele dia a gente não tomou, mas vamos tomar hoje pra vocês verem que coisa boa, né, filho?
né? Toma o cena, filho. Mãe, na verdade, ele é quando sair esse vídeo, né, que foi É. gravado agora, Esse aí esse já já saiu. saiu. Já saiu. É, Esse com certeza já já saiu, saiu, né? é. Vai tomar, filho? Toma, mãe. Sim. Toma, filho. Vamos experimentar Gente, depois, a gente esse não vai aqui, falar então. hoje, serve, depois vocês vão ver. Para que que serve esse um aqui? Cheiro Cheiro é espetacular. maravilhoso, né? Mel, vinho seco e gengibre. Nossa Tá Senhora. aí no canal, gente. Com certeza tá. Que delícia, mãe. Esse aqui é perigoso. É. Esse é perigoso. E esse Parece um aqui licor. é um calmante. No dia, até a dona Zilda não falou. Esse é um calmante, em primeiro lugar, né? E que ele vai ajudar aí na. É bom ter pra ansiedade, pra Ansiedade, mãe. ansiedade. Foge aqui. E insônia, pessoa aí que tem dificuldade para dormir, né? Então esse aqui, mas vai sair no canal também. Deixa eu vou tomar esse aqui pra eles verem que nem toma mesmo. Mas que lá. Mãe, esse aqui tá ainda bastante, só pôs bastante, eu não consigo tomar Tá, tudo, não. depois eu tomo então. Vai ter que Né? pegar outro copinho. Porque Então é tá bom, aqui, mas é nossa. forte. Coloca as três juntos hoje. Depois a gente. Né? Então vamos lá. Esse é pra ansiedade, pra insônia, Calmante, calmante. insônia. Esse Esse, o tá que que aí. tem aqui, mãe? É folha de. Maracujá Tá. e vinho branco suave. Esse é gengibre, colhido aqui no quintal. Mel. Mel e vinho seco. Esse é bom pra garganta, pra resfriado, pra tosse. É tudo na parte aqui também de respiração, né? E garganta, né? E esse aqui é pro bronquite, né? Bronquite. E que é bom pro bronquite, é bom pra tosse, é bom pra resfriado, é bom pra tudo. Muito bem, só Então, benção, né, mãe? né? Só benção. Então é isso, meu povo. Então hoje foi mais uma garrafada de xarope em garrafa. Hoje foi nosso IP roxo, né? Então é isso, meu povo. Até o próximo vídeo ou a próxima receita. Muito obrigado pela atenção e fique com Deus.